Oi, Patrick, tudo bem? Bom dia. Bom dia. Patrick, como vocês do grupo recebem análise de muitas pessoas de que o Boca é amplamente favorito e que depois do resultado do jogo no Estádio Beira-Rio na última semana, que o Inter estaria praticamente eliminado da Libertadores? Isso traz um a mais para o grupo para reverter essa situação? Não, a gente não recebe. A gente não deixa isso entrar no nosso vestiário. A gente acredita que a gente fez um bom jogo. Poderia até ter saído com a vitória, né, na primeira partida. Então a gente vai acreditando, vai motivado e vai lutar para buscar a classificação até o último minuto. Bom dia, Patrick. A Bombonera tem uma mística, é muito difícil jogar lá. Dessa vez, o jogo vai ser sem público. De que forma isso torna mais tranquilo ou menos complicado o aproveitamento de garotos que estão em tão boa fase nesse jogo contra o Boca, seja desde o início, seja no decorrer da partida? Tirar o público, tira um pouco dessa mística da Bombonera e um pouco dessa pressão? Tira aquele grito da torcida, né? Não é a mesma coisa. Para quem tá dentro do campo, sabe como é que é, sabe como é que é a sensação com torcida, né? Sem torcida é diferente, exige um pouco mais de concentração, é uma preparação melhor para o jogo, emocional principalmente. Então, eu acho que abre sim esse leque, essa oportunidade. Mas eu acredito que com torcida ou sem torcida tem que estar preparado para dar seu melhor, porque o Inter precisa muito de quem joga e esteja 100%. Patrick, bom dia. Você citou agora há pouco, o Inter fez um jogo bom contra o Boca Juniors, teve chance de fazer 1-0, acabou perdendo as chances, conseguiu um empate contra o Atlético Mineiro, que é um candidato ao título brasileiro, mas mesmo assim a vitória não está vindo, né? Vocês acreditam que a partir de 7 jogos, já com a comissão nova, está mais perto da vitória? O que que ainda está faltando para essa vitória vir? A gente está buscando a vitória todos os jogos. Felizmente, né? A gente está passando por um momento difícil. O importante é a gente não deixar de se dedicar, não deixar de tentar. Eu acredito que logo, logo, que seja logo amanhã, né? Essa fase mude e a gente consiga vencer. Eu acho que o remédio para isso é continuar trabalhando, continuar acreditando no nosso trabalho, que assim a gente vai estar mais perto da vitória do que do resultado negativo. Patrick, bom dia. Eu queria te fazer duas perguntas. A primeira delas é se você está satisfeito com o seu desempenho ao longo desses últimos jogos e o desempenho do time. E a segunda pergunta, eu queria te questionar sobre o possível retorno do Edenilson. De que maneira isso agrega ao meio-campo do Internacional, que já há algum tempo mudou um pouco a sua forma de jogar, mas sem o Edenilson? E eu queria que tu falasse agora sobre a entrada dele também. Sobre o meu momento, antes, né? Tava numa crescente muito boa. Eu acho que a gente tem deixado a desejar um pouco, junto com o conjunto, né? Da equipe, o trabalho da equipe. Tanto é que a vitória não tem vindo. Então, se a equipe não vai bem, eu me coloco dentro disso. E se a equipe vai bem, eu tenho participação nisso. Então, eu acho que preciso melhorar. Estou sempre trabalhando para buscar o melhor. Lógico que não são todos os jogos, que você vai estar bem, infelizmente. Mas sempre em busca de estar 100% para poder ajudar a equipe. Eu acredito que cada um estando 100%, dando o seu melhor, estando bem dentro da partida, a equipe tende a crescer. Então, quando está mal, eu também me coloco nesse momento. Então, preciso melhorar junto com o desempenho da equipe. Sobre a entrada do Edenilson, todo mundo sabe características e a qualidade, a importância dele para o grupo. Acredito que se o professor optar por ele, pela volta dele, vai nos agregar muito. É um cara muito importante há muito tempo já na equipe. Eu espero que se ele jogar, faça um bom jogo e ajude a gente a conseguir o nosso objetivo. Patrick, é sempre difícil, né, a gente perguntar para o jogador onde ele prefere atuar. Eu entendo, né, que o jogador quer jogar e a gente sabe disso. E também é difícil ficar traçando comparações
com outros trabalhos, porque todos eles têm suas qualidades, enfim, as suas melhorias ou até pioras. Mas eu queria te perguntar onde tu tá preferindo jogar ultimamente, já que tem várias funções, mas a principal delas é aquela aberta pelo lado esquerdo. E o que tem mudado no teu trabalho do treinador anterior agora para o trabalho do Odair? Aonde trabalho do Odair não, né? Do professor Abel. É, aonde eu prefiro trabalhar é onde o professor colocar, né? Porém, eu vinha fazendo boas partidas na meia ali com o professor Kudê, e o professor Abel me deu a mesma liberdade para fazer o que vinha fazendo, para ajudar a equipe do jeito que eu vinha ajudando. Então, eu acredito que o professor me deu a mesma liberdade para poder fazer o que eu sempre fiz, é tentar ajudar meus companheiros na marcação, tanto ofensivamente, pisar na área. Então, para mim não muda muito. Lógico que com o professor Kudê eu também joguei aberto, tanto por dentro, e com o Abel ele também pode usar dessas duas maneiras. O importante é, do jeito que ele preferir colocar, eu tenho que dar meu melhor para poder corresponder. Patrick, bom dia. O Abel volta a ficar à beira do gramado depois de ter testado positivo para a Covid-19. O quanto isso é importante para vocês? E eu queria saber também de ti se tu percebes uma evolução no trabalho que está ganhando tempo aí sob comando dele. Sim, a gente, ele, o professor chegou num momento, né, de turbulência, né, um momento que é difícil, mas sempre tentou trabalhar, botar seu trabalho em prática, sempre conversou com a gente, sempre deixou a gente à vontade para se expressar, para trabalhar, e eu acho que a gente está começando a dar resposta a isso. Lógico, é um treinador renomado, que já fez grandes trabalhos, é importantíssimo ter a presença dele ali do lado do campo, né? Com a sua experiência, com seu time, é se preparar bem. Eu acho que ele também se preparou bem, está se preparando bem para essa partida. Eu acredito que tanto ele fora de campo quanto a gente dentro de campo vai dar o seu melhor em prol do Inter. Bom dia, Patrick. Uma pergunta sobre o jogo de domingo, né, fazendo referência com essa possibilidade de classificação e essa reversão de resultado na quarta-feira diante do Boca. O quanto aquele gol, no gol de empate, trouxe de motivação para vocês mudarem esse ambiente, que vai ser um ambiente, praticamente, mesmo que não tenha torcida, de guerra do Boca, né? O Boca vai vir com muita força para tentar manter o resultado. E o quanto aquele gol do João Pego trouxe ânimo para vocês e reverter esse resultado diante do Boca? Antigamente era para o adversário, né? A gente acaba de fazer um gol construído, né, na partida. Logo em seguida, em 3 minutos, tem a infelicidade de fazer o gol contra. Recebe a virada e aí você pensa, pô, que fase, né? E aí no final, mas pelo mérito da gente não desistir, da gente continuar acreditando que uma hora vai virar, a gente consegue empate. Obviamente a gente queria a vitória, infelizmente não veio, mas pela circunstância da partida, por ter sofrido a virada, a gente conseguiu uma reação dessa no final do jogo e com as peças que entraram no segundo tempo, que vieram do banco, isso é muito importante. Eu acho que a gente se apega que na motivação, na possibilidade de que a gente está trabalhando, a gente está tentando, a gente está se dedicando o máximo e a gente merece também ser coroado com coisas boas. Então, independente do resultado que venha acontecer amanhã, eu acredito que o Inter vai se dedicar, vai dar a vida dentro de campo para poder conseguir a vitória. Pois é, Patrick, muito em cima dessa pergunta do Adriano, o Galhardo tinha dado uma entrevista recentemente dizendo que duas coisas trariam de novo a confiança para o grupo do Inter, que é a vitória e gols, né? Ele falou que gols trazem a confiança de volta. A vitória ainda não veio, o Inter empatou contra o Atlético, mas fez dois gols.
não fazia já um bom tempo numa mesma partida. O quanto que esses gols mostram para você, como você estava dizendo, que é possível o Inter, de repente, ir na Bomboneira, marcar dois gols e jogar a pressão para cima do Boca e voltar de lá classificado? É, eu acho que dentro de uma estratégia, num jogo como esse, o mais importante é, de início, não tomar gol, né? Eu acho que se você entrar equilibrado tanto na defesa quanto no ataque, você vai estar mais perto de marcar do que sofrer gol, né? Então é pensar positivo, entrar com alegria, entrar com foco, determinação, pensando que a nossa bola vai entrar e que a gente vai seguir lutando durante a partida e não vai tomar gol e acreditar. Eu acho que todos estão motivados, a gente acredita que a gente consegue reverter essa situação e a gente vai doar a nossa última gota de suor, nossa última gota de sangue lá dentro de campo amanhã.